Pessoal, sou o Carlos Marinho, criador de aves exóticas da região do Lago. Hoje, dia das crianças, né? 12 de outubro, pessoal. Tô aqui com meu netinho Theo. Pra quem não sabe aí, pessoal, eu tenho uma porção de netinho. Tenho o João, um beijo pra você, João. Pedro Miguel, que tem aí 3 semaninhas de vida, nasceu agora, pouco tempo, filho da Mayara e do Jocinei. Temos o Isaac, filho da Monique, do Rael. Um beijo pra você, Isaac. Temos, eu tenho outra netinha, que é a Eloá. E o Anthony, filho da Evelyn e do Alan. Pessoal, muita gente não sabe, né? Comecei cedo aí, ó, um monte de netinho. Tem gente que acha que eu tô até aposentado já, né? Tô aqui com o Theozinho, filho da Júlia e do Naldinho. E hoje, pessoal, ó, nós vamos fazer um vídeo diferente. Ele tá aqui com a segurando essa idosa, vai querer colocar dentro do balde. Olha só. Pessoal, hoje dia das crianças. Hoje dia das crianças, pessoal, um vídeo um pouquinho diferente, né? Eu até coloquei lá no Telegram que as crianças são o futuro, né? O futuro desse planeta aí. Então, papai e mamãe aí, né? Que tem seus filhos, tem os seus netinhos, né? Mesmo que já tenha um neto igual a mim, filho é sempre filho, a vida toda, né? Então, o dia das crianças é um dia assim pra gente lembrar, né? Do nosso compromisso, da nossa responsabilidade. Papai e mamãe ensinar direitinho aí o caminho que seu filho deve seguir, né? Até a Bíblia diz, né, que quando ele crescer, ele não vai esquecer desses ensinamentos. Então, é muito bom que papai e mamãe tenham essa responsabilidade. Ensinar a criança o certo do errado. Olha só. As crianças hoje em dia, né, galera, não tem mais a convivência com os animais, com os pássaros. As crianças hoje só querem saber de videogame, de celular, né, das redes sociais. Nós vamos pegar ele. Então, conviver com os bichinhos assim, galera, é tudo de bom. Você que puder comprar aí um periquitinho pro seu filhinho, um porquinho da Índia, pro seu netinho. Faça isso, porque para ele aprender a cuidar da natureza, que nós, seres humanos, destruímos tudo, né? Nós, humanos, de uma maneira geral, destruímos até hoje. Vamos pegar ovinhos? Galera, nós vamos catar uns ovinhos aqui. Cestinha pra vovô e cestinha pra você. Vamos lá pegar ovinho. Depois a gente pega aí. Vamos cá, vem cá. Oi. Vai lá, ovinho. Tem ovinho lá. Depois a gente pega aí. Vamos ver se tem ovinho aqui. Pessoal, tem uns ovinhos aqui. Essas galinhas, olha, olha! Você vai pegar? Será que eu tenho ovinho aqui também? Deixa eu ver. Ih, essa galinha tá chocando. Vou deixar esse ovinho com ela aqui, que ela tá chocando. Pega esse ovinho aí. Deixa eu ver se aqui tem mais ovinho. Deixa cair não, hein? Ih, só tem umzinho. Só tem umzinho. Deixa eu ver aqui. Ih, aqui tem. Vovô! Oi? É de Theo. Ah, é pra você? Não, fala eu, pra mim. É pra mim. Não vai deixar cair, não? Olha, tu, olha o que eu tô arrumando aqui. Bota nesse cantinho. Isso. É pra fazer papá? Outro ovo. E eu não vou ter, não? Eu não vou ter ovinho, não? Não. Puxa vida. Aqui, olha. Vê se tem aí. Mete a mão ali pra ver. Ó, pessoal. Vamos meter a mão. Pode meter. Mete, vê. Levanta ela aqui, vê se tem. Vê. Vamos ver. Ai, tem? Pega lá. Ai, mete a mão lá embaixo dela. Vai lá. Pega. Tá com medo. Pega logo, rápido. Eu vou tapar a cara dela. Eu vou tapar. Eu pronto, ela não vai ver não. Rápido. Pronto, tapei. Pega. Pega logo. Rápido. Pega lá, menino. Rápido, menino. Vovô tapou a cara dela. Vai. Vai rápido. Pega. Ai, menino! Pegou! Fala pra ele lá, ó. Peguei, tio! Peguei, tio! Será que ele tem outro? Ele tem outro. Vamos ver? Vamos ver. Mete a mão. Cuidado, cuidado! Opa! Vamos! Rápido, vou tapar a cara dela. Tapei! Pega! Pega rápido! Rápido, rápido, rápido! Ui, menino! Ui, meu Deus do céu! Pegou outro! Pegou outro! Opa! Tem outro! 2 ovinhos! Pessoal, vou levar o Theozinho lá nos marrequinhos, vamos dar uma olhada, que nem eu sei quantos ovinhos marrequinhos já colocaram. Acompanha com a gente lá. Nossa colheita já tá aqui, deixa aqui. Vou mostrar pra você até onde tem uma galinha colocando. Ah, vem cá, vovô vai mostrar pra você. Aonde tem mais ovinho, aqui ó. Onde tem uma galinha colocando ovinhos. Olha só, que coisa. Olha onde uma galinha tá botando ovinho. Olha. Na bagunça aqui da obra,
Aqui, pessoal, tá uma bagunça, mas tem um saco de ração aqui. Olha só. Olha. Ela tá querendo botar ovinho aqui. Todo dia, galera, a gente pega um ovinho aqui, ó. Tanto lugar lá pra ela botar ovinho, ela vem e coloca aqui, em cima do saco de ração. Vamos lá ver os marrequins? Vamos. Então, vamos. Vamos descer aqui. Vamos ver se tem ovinho do marrequinhos. Vamos ver se tem ovinho do marrequinho. Opa! Será que tem? Ó, lá nós não vamos pegar não, tá, Théo? Nós só vamos ver. Tá bom? Aqui, vem cá. Ah, é aqui, ó, rapazinho, ó. Aqui, Théo, ó. Será que tem? Vamos lá ver? Vamos lá ver. Tá bom. Vamos ver se tem ovinho. Ih, a patinha tá no ninho. Ih, pessoal. Sobe aqui pra gente ver. Sobe. Olha lá, galera, ó. Vou ver se dá pra mostrar vocês aqui, ó. Olha, gente, olha a cabecinha dela lá no ninho, ó. Não sei se tá dando pra ver. Olha, escondidinho, ó. Ela tá cheia de ovinho ali, pessoal. Deixa eu ver se eu abro aqui. Um pouquinho mais, ó. Olha, galera, olha lá elas escondidinhas. Será que tá dando pra ver? Olha só. Olha como é que ela tá bradinha dentro da casinha, ó. Tá muito escondidinha. Então vamos olhar outra casinha aqui. Esses ovinhos são dos marrequim Carolina e do mandarim, galera. Vamos olhar aqui se tem ovinho. Vamos abrir aqui? Oh. É a lagoinha. Vamos ver se tem ovinho aqui? Abre aqui pra gente ver. Abre. Abre aqui a portinha. Levanta. Meu Deus! Quantos ovinhos? Quantos ovinhos? Quantos? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove! Nove ovinhos! Pessoal, aqui tem nove ovinhos do marrequinho mandarim. E lá nós não sabemos quanto tem não. Aí ela, a marrequinha tá no ninho, não deu pra ver. Lá é o Carolina. Bia e Blue aqui em cima, ciumento como sempre. Deixa eu ver se aqui tem alguma coisa. Não tem nada. Deixa eu ver aqui. Não tem, o ninho tá feitinho aqui, mas ainda não tem nada. Galera, é isso aí. Esse aqui é aquele rapazinho que me ajudou a plantar a grama aqui, tem um vídeo que a gente mostra, mas a grama acabou. Os marrequinhos acabaram com a nossa graminha. Nós vamos replantar a graminha aqui, mas aqui não vai ficar mais os marrequinhos. Os marrequinhos vão lá para o viveirão lá, tá? Que lá vai ter muito mais espaço. Então aqui nós vamos gramar. Vai ficar verdinho para a Bia e o Blue. E é o Blue. É isso, galera. Um vídeo diferente. Aqui do lado estão as nossas tedozinhas. É bem bacana. A Bia, né? Curtem, galera, seus filhos, seus netinhos, né? E pedindo a Deus aí saúde aí por todas as crianças aí, mundo afora. Pessoal, é isso. Vídeo diferente, um videozinho rapidinho. Dia das Crianças. Beijo pra todo mundo aí, beijo pras crianças. É isso, pessoal. Obrigado por vocês dispensar um tempinho pra acompanhar nosso trabalho aí. Muito obrigado pelo carinho. Muito obrigado aí pelos comentários, pelas dicas, pelas sugestões. Se inscreva no canal da gente. Próximo vídeo vai ter bastante novidade, muita coisa bacana aí. Semana agora, pessoal, acho que nós vamos ter filhotinho da Joselinha. Torce aí, torce aí. Vou mostrar pra vocês. Um abraço a todos, fiquem todos com Deus. Pega o marrequinho. Vai lá, pega ele. Pega. Olha que bonito. Pega esse bonito aí que eu quero ver. Pega ele. Eu vou ajudar você. Vou ajudar. Passa por aqui. Eu vou cercar ele por aqui. Pega lá, pega lá. Vai lá. Vai lá, pega ele. Vai, quero ver. Devagarzinho, para você não se machucar.